Friço. Senhor presidente, primeiramente eu queria cumprimentar o meu colega Adriano Bressan. Eu sempre digo que sempre quem sente na pele faz melhor, né? O senhor é proprietário de uma empresa de turismo. E dizer para os senhores e as senhoras banzeiros, né, o nosso muito obrigado. Obrigado. Eu conheço várias crianças que são, usam esse transporte e o carinho que, ela, que elas têm pela, pelo tio da van ou pela tia da van, né? É, é muito gratificante. E eu quero dizer que eu lembro que na pandemia, o vereador Bressan era o cara que estava sempre aqui defendendo esse trabalhador, né? Eu lembro que muitas pessoas tinham comprado as suas vans e logo que deu a pandemia estavam em desespero porque não sabiam como iriam pagar esse é, esse, esse esse bem. Obrigada. Então uh, quero dizer que votarei favorável uh, e dizer que quando as pessoas se unem por uma causa Sempre há um resultado positivo. E vê-los aqui hoje é, nos dá assim a alegria, a esperança de que as pessoas ainda se unem para poder melhorar a sua vida e a vida dos caxienses. Muito obrigada, senhor presidente.